see you. Ciao, bro. Ciao. See you. See you soon in the vlog. I watch you. I watch your video. I watch your vlog. Okay, so I'm here. I'm back to mission. I make two new friends here. Yeah. É, sexta-feira, né? Sexta-feira. Algumas pessoas estão indo trabalhar, outras pessoas estão indo treinar, como é o meu caso aqui, e outras pessoas estão vindo das montanhas, como é o caso dos meus amigos que eu fiz aí indo no caminho, né? Por enquanto é isso. Sexta-feira é o dia que eu vou. A parte física dos treinos é lá do outro lado de Munique. Mas, manda quem pode, obedece que tem juízo e vamos embora. Mas eu falei pra vocês, aí eu aperto a rec. E vai passar, aparece uma ambulância do nada. Muita gente pensa até que eu tô reclamando. Eu não tô reclamando não, por ter que vir do outro lado da cidade, etc. Que eu sei que se eu viesse de carro também ia demorar muito mais. Demorar umas 2 horas mais ou menos. Cidade grande, né? Mas aí tu vem de trem rapidinho, pô, 45 minutos. Ai, gente, mas eu tava atravessando o outro lado só pra um treino físico. É, é a vida, faz parte. Deu por hoje, é. E não se assuste não, vê esse sol aqui, ó. Solzinho bom, cara, é. São 8h40 da noite, viu? É aquele solzinho da noite, nada como um sol noturno assim, né? Primavera chegou. Ok. E acho tudo colorido. Vou tirar só o celular aqui pra ler os comentários da galera. Ei, people, tudo bem com vocês? De volta ao ar. Nada como terminar um dia lendo os comentários que vocês mandam pra gente aqui, né? Embora. Sobre o vídeo do Alisson Fuoglu contra o Caqueiro. Cameraman deve ser apaixonado nos atletas. Peraí que minha esposa tá mandando... Traz carne pra nós fazer gostroco no knock-off. Como na vida real? No vídeo do Alisson Fuoglu, ele fez o Gojo Rodai contra o Shibano no Kushanku. Cameraman deve ser apaixonado nos atletas, só quer ver o rosto dele. Sim, isso acontece muito em alguns vídeos de transmissão da WKF. E eles focam, a gente quer ver as bases, a gente quer ver os movimentos. Eles focam no rosto, daquele close. Bem interessante pra gente, né? A gente ver a bochecha dos atletas mexendo quando eles finalizam o Kimei. No Karate Shotokan é mais fácil ganhar a faixa, é só ter o dinheiro. Primeira coisa, porque você tá gritando, cara. Não sei. Segunda coisa, é, aproveita só ter o Karate e não ter condição de pagar um exame de faixa em qualquer escola, federação, etc. Pra ver se você consegue trocar de faixa. Sabia não. E outra coisa, calma, cara. Você, além de você tá gritando, você tá parecendo que você tá com muita raiva nesse seu coraçãozinho, viu? Calma. Vai pra puta. Tô competindo com o Basai Dai. Tá dando certo. Show. Parabéns, né? Basai Dai é um kata muito forte, cara. Eu, sinceramente, eu sempre achei o Basai Dai aquele tipo de kata que ele era igual o Soutinho. Ele sempre tava no bolo. Mas, de uns anos pra cá, ele meio que, no karatê esportivo, deu uma sumida, né? Pois é, mas segue forte aí, cara. Segue forte aí. Você tem um kata bom aí na sua manga. Eita. Comentário em vídeo antigo. Sou faixa roxa do tradicional e TKF. Se tem uma coisa chata nas lutas do ITKF e da JKA, é que tem uma frescura danada pra marcar um ponto. Ladrão! Não é só lá não, também tem nas outras, mas eu acho que eu sei o que isso vai falar. Senta que lá vem a história. Às vezes parece que o árbitro quer que o lutador reproduza exatamente o que rompe. Tem essas coisas também, cara. Na última vez que eu competi no tradicional, na Polônia, eles deixaram bem explícito. Não, pra você marcar, você tem que estar mesmo na Zenkutsudate, travadinho, não sei o que. Eu falei, nossa...
Eu fiz uns pontos, mas que não foram pontos porque eu não tava com calcanhazão lá das encontros. Eu tava famoso pula-pula, né? Calcanhazão fora do chão. E lá é raio. Magia, né? Me desculpe, mas não tem emoção em assistir lutas de karatê. Aí eu acho que tem uma vírgula aí. Ponto. Certo, entendi que você não vê graça em assistir uma luta de karatê. Vem perdendo a emoção pela busca constante de ponto. O quê? Não acredito. Sim, mas tá na regra lá que ganha quem fizer mais ponto. Se tivesse na regra lá, por exemplo, da WKF, não ganha quem neutralizar o adversário, o seu inimigo. Aí eu acho que os atletas que estão lá disputando, né, que treinam para isso, eles estariam brigando por neutralizar o atleta, né, nocaute, essas coisas. Sendo que aí, né, eles estão lutando pelos pontos. Então o atleta tem que buscar os pontos. O pessoal ultimamente tá muito nervoso, cara, calma. Ô, já viu os campeonatos da CBKI que ocorrem em São Paulo? Já. Ótimos campeonatos para todos os estilos, na minha opinião. Você deve ser novo aqui no canal e também você não deve seguir a gente lá no Instagram. Eu entrei na CBKI já um pouquinho depois de eu ter entrado na categoria sênior. Essa medalha que tá aqui atrás foi a minha última medalha competindo pelo Brasil. Se você olhar ali pra cima dela, tem um pedido de like desse vídeo. Que eu sei que você ficou entretido e você aí esqueceu de deixar aquele like. E se não for inscrito, é rapidinho. Para esse momento agora, dá uma clicadinha, não paga nada, viu, galera? Aquele tipo de comentário que faz a gente refletir um pouco, né? Às vezes você tá com a cabeça tão fechada num canto que você não consegue enxergar outra coisa. Tem como um chotoqueiro, chocoteiro, Tem como um Reflita um segundo. Tem como um chotoqueiro, um atleta chotokan, um praticante de karatê chotokan, vencer um atleta goju, não kata, goju de rio, estilo. No kata? Não. Sim. Não. Sim. Bas. Isso que eu queria. Sempre que você for pensar em disputa, tem que avaliar não só estilo e tal. Depende muito do kata que os atletas estão executando. Depende muito dos atletas que estão executando. E depende muito o local que eles estão disputando a competição. Como assim? Por exemplo, se você pega um kata básico da goju contra um kata avançado da Shotokan ou vice-versa, o avançado bem executado, não vai ter chance de perder nunca para um kata mais básico. Ou pega um atleta da goju fazendo um kata de alto nível, tá, mas um atleta não muito habilidoso contra um atleta Shotokan com um kata do mesmo nível. O atleta da goju não terá chance. A não ser que ele seja filho do árbitro ou presidente da federação. Nossa, o Sherlock! Por exemplo, pegou um atleta da goju e ele está competindo contra um atleta Shotokan em uma entidade que eles não se preocupam muito com a arbitragem. Todos os atletas daquela área não sabem nada de kata goju. Só sabe arbitrar kata Shotokan. Eu já passei o inverso. Eu estava competindo contra um atleta da Gojuri Rio, onde todos os árbitros só conheciam o kata Gojuri Rio, não tinham muita familiaridade com o kata Shotokan. Fui um pouquinho prejudicado. Não perdi. Não tô. Ah, perdeu, tá reclamando. Não perdi. Mas, cara, o kata que ele fez com o meu que eu fiz, a nota foi colada. Colada. Não que eu deveria ganhar de 2 pontos, mas poxa, colado. Um kata mal executado. Enfim, comenta aí embaixo se você já passou por esse tipo de situação. Tanto Shotokan foi competir onde os atletas eram todos de outro estilo e não conhecia seu kata, você se sentiu prejudicado, ou karate Gojuri-ri foi para uma competição, chegou lá, todos os atletas sabiam nem por onde é que vai no kata que estava fazendo. Se você adicionasse ou tirasse um movimento, eles não iam ver nunca. Comenta aí embaixo. Foi muito bom estar aqui hoje com vocês nessa sexta-feira maravilhosa de treino. E chuva, tá chovendo pra caramba aí fora. E compartilha esse vídeo com alguém que gosta desse tipo de conteúdo. É, estilo, gosta de karatê, gosta de kataga, da WKF, não sei o que. Eu gosto só de ver ele falando besteira mesmo. Compartilha aí, pessoal. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Se meu irmão dirige, respeite pai e mãe. Se fizer um guarda marcial, respeite seu sensei. Fui!